saudades do teu abraço que só tem molhado depois de ter estado o dia todo contigo. Saudades da tua boca doce que entre nós vive muito carinho e amizade. Se não fosse o tempo de chuva, se gostasse de vinho até bebia sumo de uva, mas não poderia dar por causa da medicação. Tu estarás sempre no meu coração. Dizias não saber usar chapéu de chuva, pois é raro usar. Adorei relembrar velhos tempos, só te quero abraçar de novo. Se a minha hambúrguer levasse o ovo, saberia melhor. Te levaria um sítio melhor, onde correria tudo bom. Poderia-te dar um bombom. Se algo de novo, gostei imenso do nosso jogo. Com algumas emoções chorosas, mas não chorei, não te queria deixar triste. Esses beijos outra vez, só queria que fosse de uma vez só. Todos os dias, nunca se sabe o dia de amanhã, mas se confias em te ter de novo, faz por isso. Com ou sem pão, com chouriço, as tardes saberam melhor. Vindo da tua parte, não me chames senhor. Parece ter aqui uma dor. Adorei essa tua língua como multilíngua.